Administrar um resort por várias décadas pode resultar extenuante se no que lhe perguntem ao Conde Drácula, Germán Fabregat, que devido à sua obsessão por el trabalho de hasta perdeu as ganas de divertir-se. É esse por isso que surge a Mavis, Violeta Isfel, lhe organiza umas vacações de ensueño a bordo de um lujoso cruzeiro, el qual navegará entre risas em la trama de Hotel Transilvania 3. Monstros de vacaciones, que lega a los cines de la cidade este fim de semana. É esse projeto internacional onde estamos haciendo a versão em espanhol para toda Latinoamérica y para México, porque aqui temos nuestro próprio humor y coisas muito particulares para nosotros, explicou Galilea Montijo. La conductora de hoy presta su voz a la capitana del barco, Erika, é o interés amoroso de Drácula Y, que resulta ser descendente de Abraham Van Helsing. Pedro Sola, é o famoso caçador de monstros. Essa é a primeira vez em la vida que hago doblaje Y me encantó. Este personagem tiene uma voz diferente a la mía y em esta versión tiene algo muy raro, dialovan a ver em la película, se convierte em algo extranísimo, destacou Sola. Em esta entrega, filmada com $65 milhões, la trama se centra mais em todas aquelas novas experiências del Conde Drácula. Erika lega a vida de Drácula em um momento muito importante, pero ela tiene um bisabuelo muito malvado. Primeiroismo e amabou y trata muito bem a todo el mundo, pero esconde mucho más matices. De pronto se enoja, is explosiva, se molesta de que la regane sua abuelo, is muy berrincho, daí y não sabe com lo que se va a topar ao final de la película, adelantou Montijo, que também como Sola, debuta em el doblaje. No obstante, entre los enredos que se suscitam em la trama, é o personagem de Johnny, é o enamorado de Mavis, pone é o toque jocoso, Johnny é muito importante. Lovemos aco e rescatando a situação de conflito que se vai dar. Dia sabem, is um personagem ocorrente, dormiu despistado, travieso, pero muito amoroso, contou Cristóbal Orellana. La trama, dirigida por Gendtart Tarkovsky, tiene lugar 2 anos depois de la segunda parte e y especial énfasis de la importância de como la convivência familiar es muy necessária para que todos los miembros sean unidos y su desarrollo sea harmônico. Estas são cintas que também agradecemos los adultos de alas películas animadas, traem unos mensajes preciosos, muy maduros, además del humor que las caracteriza. Galilea Montijo, actriz precalifica tu crédito Prime, desde $100 milhões hasta $5 MDP, te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx. Snow, she is